Boa tarde, gente. Tudo bem? Com enorme satisfação, né, que nós estamos aqui iniciando o semestre e hoje, né, para fazer parte da programação da nossa aula inaugural, nós temos a palestra do professor José Ferreira de Queiroz, licenciado em matemática. E também mestre em matemática pelo nosso mestrado, né? Ele concluiu em 2017, me corrija se eu estiver errado, sob a orientação do professor Adriano Regis, que está aqui também, certo? E ele hoje vai falar para a gente sobre um tema que foi um tema trabalhado num artigo que ele publicou recentemente, né? Ano passado. E para a gente é um motivo de orgulho que os nossos egressos continuem estudando, né? Continuem contribuindo com a ciência. E ele hoje vai falar para a gente sobre o ponto de Bevan e a sua relação especial, né? Boa apresentação, José. Muito obrigado por estar participando desse momento com a gente. Ok, boa tarde a todos. Boa tarde, professor, professora, professores. Agradeço a oportunidade de apresentar o meu trabalho. Então, o título do trabalho foi um artigo. O título é O Ponto de Bevan e Sua Relação Especial. Okay? Esse artigo foi publicado na revista Romanian Mathematical Magazine. O número 1, nova edição, New Edition, né? E tem, foi, ela saiu na versão em papel no mês de fevereiro agora, entendeu? Na versão impressa. Então, esse ponto de Bevan, para chegar a essa relação que a gente vai falar aqui no artigo, a gente somente usou trigonometria, coordenadas baricêntricas e geometria euclidiana plana, ok? Nada mais do que isso foi utilizado nesse trabalho, ok? Outra situação também, nós usamos uma relação métrica já existente, chamo relação métrica do circuncentro e propriedade geométrica do triângulo excentral. A gente vai ver mais para frente o que é esse triângulo excentral, porque é um termo pouco usado aqui. Então, essa relação do ponto de Bevan, ela dá a distância entre um ponto fixo qualquer do plano do triângulo e esse ponto de Bevan, ok? O objetivo final da relação é isso aí. O artigo, ele foi, digamos assim, escrito com o objetivo de chegar a uma relação igual à que Leibniz encontrou para o baricentro, que é chamada de teorema geométrico de Leibniz. É pouco usado aqui por nós, aqui na nossa geometria. Eu vejo poucas pessoas usarem, mas a intenção foi de fazer uma relação para o ponto de Bevan, como Leibniz fez para o ponto, para o baricentro, ok? Então, o ponto de Bevan é o ponto de encontro das perpendiculares dos excêntros aos respectivos lados de um triângulo ABC, que também é o circuncentro do triângulo excentral, ok? O triângulo excentral que a gente falou é formado pelo os excêntros dos círculos, os centros dos círculos ex-inscritos, ok? A figura aqui é clara no que mostra. O IA é o ex-centro do. Perdão, é. Esse aqui é o ex-centro desse círculo. Você pode ver que é a tangente. O IB é a tangente. Perdão, perdão. O IA é o centro do círculo ex-inscrito relativo ao lado BC, ok? O IB, a mesma coisa relativo ao lado AC, e o IC, mesma coisa em relação ao lado AB. Então, tem algumas definições que a gente
precisa saber para trabalhar nisso aí, entendeu? Para se chegar à conclusão que a gente procura. Por exemplo, triângulo pedal. O que é um triângulo pedal? É um triângulo formado pela projeção ortogonal de um ponto no triângulo relativo aos lados do triângulo, ok? Uma propriedade interessante do triângulo é que o incêntron. Uma propriedade interessante do triângulo excentral é que o incêntron do triângulo ABC é o ortocentro do triângulo excentral. Então, o triângulo ABC, que a gente comumente chama de triângulo principal, é um triângulo pedal do triângulo excentral, ok? Então, que é um triângulo excentral. Aqui a gente define e coloca os parâmetros do triângulo. É o triângulo com um vértice correspondente aos excêntros do triângulo ABC. A figura é bem clara aí. Facilita ele ser o triângulo pedal, o ABC ser o triângulo pedal, o triângulo principal, ser o triângulo pedal, porque a gente facilmente encontra os ângulos internos do triângulo excentral. E encontra uma relação fácil em relação aos lados do triângulo ABC. Ok? Então, a gente tem as relações básicas que comumente usamos para resolver problemas num triângulo. O triângulo de parâmetro é esse triângulo ABC, que eu estou colocando aqui, e a gente vai trabalhar com ele, né? Perímetro. A gente sabe que é a soma dos lados de um triângulo. O raio da circunferência inscrita é R minúsculo, da circunscrita R maiúsculo, e essas são as relações da área. No nosso artigo, a gente trabalha muito com isso aí para chegar às conclusões. Outra situação muito usada, perdão, gente, perdão, muito usada para chegar ao nosso objetivo são essas relações do seno e cosseno do ângulo interno, dos ângulos internos de um triângulo. Então, é outra situação. Eu coloquei aqui para a gente ver a carga algébrica que realmente tem o artigo. Nós usamos diversas vezes esses ângulos para chegar às conclusões esperadas. Então, o que é principal nesse artigo é a gente chegar a distâncias entre centros notáveis. Então, a gente quer chegar a distâncias entre o ponto de Bevan e o incentro, o ponto de Bevan e o baricentro, o ponto de Bevan e o circuncentro. Então, para a gente falar de centros notáveis, a gente revisita aqui quais são eles? Pelo menos os principais que a gente vai trabalhar. Então, o incêndio. O incêndio é o encontro das três bissetrizes externas, que é também o centro da circunferência inscrita num triângulo. Ok? O baricentro é o encontro das medianas. O circuncentro, ele é o encontro das mediatrizes de um triângulo, que também é o centro da circunferência circunscrita no triângulo, ok? O ortocentro é o encontro das alturas de um triângulo. O ponto de Nagel. Esse ponto de Nagel é o encontro das três sevianas de Nagel. O que é uma seviana de Nagel? É a seviana que parte do vértice ao ponto de tangência dos círculos ex-inscritos. A gente pode ver isso na figura aqui. Ok? Então dá para ver aqui que essas três sevianas partindo do vértice ao ponto de tangência dos ex-centros, dos círculos ex-inscritos, se encontram formando o ponto de Nagel. O ponto de Spiker, o centro da circunferência inscrita num triângulo medial, ok? É o ponto de encontro das bissetrizes internas do triângulo medial de um triângulo qualquer.
Esse ponto, que não é muito conhecido aqui na nossa literatura, o ponto de Longchamps, eu acho que a pronúncia é essa, é o reflexo do ortocentro de um triângulo em torno do circuncentro. Esse pontinho aqui, mais para frente eu vou falar dele e o motivo pelo qual a gente colocou no trabalho, no nosso trabalho. Uma coisa muito interessante desse ponto de Bevan são relações, as colinearidades que ele tem em relação a outros centros notáveis, ok? Então, a gente pode ver que o circuncentro é o ponto médio do segmento formado entre o centro e o ponto de Bevan. O ponto de Spiker é o ponto médio do segmento formado pelo ortocentro e o ponto de Bevan. O ponto de Bevan, e aí tá porque eu coloquei esse ponto de Longchamp a gente colocou no nosso trabalho, por conta dessa situação interessante, o ponto de Bevan, ele é o ponto médio do segmento formado pelo ponto de Nagel e o ponto de Longchamps. Então, para a gente chegar às nossas conclusões do que a gente precisa, a gente trabalha com o triângulo central. A gente vai tirar a relação do triângulo central. Então, a gente precisa de alguns parâmetros dele para poder trabalhar. E foi trabalhado no nosso artigo. Então, a área do triângulo central FI aí, que eu coloquei esse I maiúsculo, é duas vezes o raio da circunferência circunscrita no triângulo ABC vezes o semiperímetro. Ou, se você olhar direitinho, é o raio da circunferência circunscrita vezes o perímetro do triângulo ABC. Então, para a gente achar essa área, para a gente provar isso aí, a gente pega a relação, a gente sabe que a área de um triângulo é metade do produto de dois lados e o seno do ângulo formado entre eles. E através daquelas relações que a gente viu no começo, a gente consegue provar, nós conseguimos provar que a área é o raio da circunferência circunscrita vezes o perímetro do triângulo ABC. Algumas relações importantes que a gente usou são, como eu falei, a carga algébrica do trabalho. São relações que espantam, mas que são muito usadas no trabalho. Que no final, se você fosse colocar o que a gente procura no trabalho em função dos lados do triângulo, as expressões seriam enormes. E quando a gente substitui os lados do triângulo pelos outros parâmetros, pelo perímetro, pelo enraio, pelo circunraio, eu coloquei aqui para tentar simplificar em raio e circunraio. Enraio é o raio da circunferência inscrita, e circunraio a gente chama da circunscrita, ok? Então a gente usa esses parâmetros no trabalho diversas vezes para simplificar as expressões procuradas. Então, essa relação do circuncentro, ela é fundamental para a gente chegar ao objetivo final. Eu não citei aí, mas essa relação circuncentro foi um trabalho de um matemático indiano que chegou a essa situação aqui que vocês estão vendo. Sendo o circuncentro de um triângulo em M, um ponto qualquer no plano do triângulo, então a distância desse ponto M até o circuncentro é dada por essa expressão. Ok? Aí, o nosso trabalho, nós chegamos a essa conclusão, sendo V o ponto de Bevan de um triângulo ABC e M um ponto no plano qualquer, que é isso que a gente procura no nosso trabalho. Então, essa expressão que vocês estão vendo aí, ela é grande,
mas é o ponto fundamental do nosso trabalho, ok? Então, como é que a gente prova isso? A prova da relação do circuncentro tem na referência da apresentação. Quem quiser também, depois eu posso passar. A prova do ponto de Bevan está no nosso trabalho, que é o objetivo do nosso trabalho. Então, dada essa figura aí, vocês podem observar que o ponto M a gente liga aos vértices do triângulo ABC e aos vértices do triângulo central, ok? Então, quando a gente aplica a relação do circuncentro no triângulo IA, IB e C, a gente tem essa relação, nós temos essa relação aqui, ok? Por isso, lá atrás, a gente calculou a área e o raio do círculo do círculo circunscrito ao triângulo é central, ok? Quando a gente substitui, perdão. Então, tendo essa relação, em seguida a gente aplica o teorema de Stewart, que é bem poderoso também para fazer essas provas. Nesses triângulos formados por essas ligações que a gente viu anteriormente, parte do ponto A ao ponto IB e o ponto IC, a gente aplica três vezes o teorema de Stewart, ok? Usa também a lei dos senos nos triângulos formados pelo lado do triângulo BC e os excêntros. Pega essas relações, substituem no teorema do Stewart. Em seguida, nós temos essas três relações. Você observar direitinho como a gente chama o ponto M, um ponto qualquer no plano que o triângulo aqui o triângulo está. Essas três relações que nós chegamos no meio do nosso trabalho, elas também são relações especiais dos excêntros. Ok? Ou seja, elas surgiram naturalmente no nosso trabalho. Então, a distância de um ponto qualquer até o centro do círculo do excêntrico relativo ao lado BC, ou seja, MA ao quadrado, é essa relação aqui. Então, naturalmente, as relações apareceram no nosso trabalho. Foi bem interessante essa parte aí. E era uma coisa que nós não estávamos procurando quando estávamos fazendo, mas surgiram naturalmente para que a gente pudesse usar para chegar à relação do ponto de Bevan. Então, a partir daí, a gente aplica a relação do circuncentro no triângulo IA, IB e C, substitui aquelas relações anteriores que dissemos agora que é a distância de um ponto qualquer, os excêntros. Perdão. Vai simplificando. Aqui eu tentei compactar o melhor possível para mostrar no trabalho. Vai simplificando e a gente chega na relação do ponto de Bevan. Ok? Então, o objetivo do trabalho é chegar a essa relação especial e os resultados que nós falamos lá das distâncias dos pontos especiais, né, do baricentro, centro, circuncentro, e as distâncias em relação ao ponto de Bevan. Então, se vê o ponto de Bevan de um triângulo ABC, então a distância do vértice do triângulo até o ponto de Bevan é dado por essas expressões. Ok? Como é que a gente chega nisso aí? E aí está um uso interessante daquela relação que nós chegamos anteriormente. Então, a gente pega a relação especial do ponto de Bevan, substitui onde tem M, a gente coloca A, porque é isso que a gente quer. A distância do ponto de Bevan até o vértice A, nesse caso aqui. Então, temos aqui AA ao quadrado, AB ao quadrado e AC ao quadrado. Nós sabemos que AA é igual a zero.
A B é o lado C e a C é o B. Ok? Então, substituindo isso, a gente vai criando, vai criando uma certa coerência nas relações. A gente encontra a distância entre o vértice A e o ponto de bevel de um triângulo. Isso aqui. Da mesma maneira, a gente encontra a distância para o ponto B e o ponto C. Então, baricentro. E aí vem a. Como é que se diz? A situação de você conseguir trabalhar algebricamente a expressão, né? A nossa expressão. Então, G é o baricentro do triângulo, V é o ponto de bevel, a distância do baricentro ao ponto de bevel, sempre eu falo a distância, mas vocês estão vendo que está elevado ao quadrado, é dada por essa expressão aqui, ok? Então, como é que a gente faz essa demonstração? Essa demonstração. A gente precisa substituir. A gente precisa da distância do baricentro ao vértice do triângulo, ok? Desse quadrado aqui, que é uma coisa já bem usada na geometria que a gente usa no dia a dia, digamos assim, distância entre o vértice e o baricentro. Então, a gente precisa dessas expressões, entendeu? E aí, utilizando aquela carga algébrica e aquelas expressões do início, nós chegamos a essa relação. Então, o incentro, seja e o incentro, ou o circuncentro de um triângulo ABC e V, o ponto de bevel, nós já vimos lá atrás que o incentro, o circuncentro e o ponto de bevel são colineares. E o circunscente é o ponto médio do segmento desse segmento de reta. Então a gente chega a esse resultado aqui, olha. O quadrado da distância entre o circunscente e o ponto de bevel é igual ao quadrado da distância, que é igual à distância do incentro ao ponto de bevel, que é esta relação aqui. R ao quadrado menos 2R. Perdão. O quadrado do raio do circuncentro menos 2 vezes o circuncentro vezes o incentro. Então, o que é que a gente faz? Essa demonstração é bem interessante, porque nós usamos a relação especial e a distância do circuncentro, que aí você poderia fazer pegando a distância do incentro também, mas só que aí teríamos muito mais conta. E no caso, utilizando a distância do circuncentro, simplifica muito os nossos cálculos. Por quê? Porque essa distância é igual ao raio circunscrito no triângulo ABC. Ok? E aí vem porque eu coloquei aquelas expressões lá atrás. Quando você começa, você usa um raio que você substitui, você observa que vai dar nisso aqui, ó. Ok? Soma dos quadrados do lado, semiperímetro vezes a soma dos quadrados, menos a soma dos cubos do lado. Observe aqui também que tem a soma dos lados, o perímetro. E as simplificações ficam bem interessantes à medida que você vai trabalhando. Ok? Vão saindo naturalmente, só que você vai ter que usar aquelas expressões que parecem pesadas, mas no final elas se tornam algo elegante, no meu ponto de vista. Então, depois que nós simplificamos, chegamos a esse resultado aqui. Ok? Então, nós sabemos que o ortocentro, o centro de Speaker e o ponto de bevel, eles estão alinhados. E o ponto de Speaker é o ponto médio do segmento HV, não é isso? Então, essa relação aqui. HV é o quadrado, HV é a distância entre o ortocentro e o ponto de bevel é igual a 4 vezes a distância do ponto de speaker ao ponto de bevel ao quadrado. Ok? Que dá essa outra expressão que também é elegante. Eu, no meu ponto de vista, falando do meu ponto de vista, ela dá essa expressão bem interessante, que inclusive
você pode obter uma dessas relações de desigualdade que são muito usadas, e a partir dessa relação aqui, você pode obter uma relação de desigualdade muito usada na resolução de problemas. Aí tem Olimpíadas que gostam dessas desigualdades no triângulo. Então, aqui sai uma desigualdade bem legal do triângulo, porque isso aqui tem que ser sempre maior ou igual a zero, ok? Então, como é que a gente demonstra? Nós usamos a relação especial do ponto de Bevan, substituir M, obviamente, né, por H. E por que a gente faz isso? Nós fizemos isso. Porque por esse caminho ficou mais fácil chegar a esta relação. Eu poderia também utilizar o ponto de Speaker, ok? Para chegar a essa mesma relação, só que a carga algébrica é muito maior. Então, aqui. Então, nós sabemos que o ponto de Nagel, o ponto de Longchamps e o ponto de Bevan, eles estão alinhados. E o ponto de Bevan é o ponto médio do segmento que liga o ponto de Nagel ao ponto de Longchamps, ok? Então, essa relação aqui é válida, essas distâncias aqui são válidas. O que é que a gente faz para chegar a essa relação? A parte mais fácil, assim, o caminho mais fácil foi utilizando as relações da distância do ponto de Nagel aos vértices, ok? Sair mais naturalmente. Você observar aqui, você já vê aqui, ó, S menos B, S menos C, já lembra aquela expressão lá anteriormente da área de um triângulo, ok? Então, após nós simplificarmos, chegamos a essas relações, a essa relação aqui. Então, tá aqui, tem algumas bibliografias que foram utilizadas para a gente chegar ao nosso trabalho. Tem o meu outro trabalho está aqui também como referência, um trabalho anterior. E agradeço a vocês a atenção. Obrigado a todos. Boa tarde, obrigado, José. Obrigado, professor. Desculpa aí pelo nervosismo, que não é uma coisa frequente Não, estar foi ótimo. falando. Eu queria só tecer algumas considerações. O estudo desse ponto de Bevan é bem interessante, porque tem outras propriedades que, quando você pega todos esses pontos, tem algumas propriedades que você pode também estudar. Por exemplo, o ponto, o ortocentro, o incentro, o ponto de Nagel, o ponto de Bevan, a reta de Euler, a reta de Nagel, eles formam um paralelogramo num triângulo. Em quaisquer condições, quando você coloca e você vai alterando o triângulo lá, você vê que esses pontos eles sempre formam um paralelogramo. Então é algo bem interessante para se trabalhar. Okay? Outra coisa, eu coloquei esse ponto de Longchamps. Por quê? Porque tinha esses alinhamentos notáveis formados por esses pontos. Aí não adiantava eu calcular distâncias e não falar deles, okay? Porque o objetivo do trabalho foi provar esses alinhamentos que eu utilizei coordenadas baricêntricas. E aí a pessoa vai ter que dar uma lida no trabalho para verificar. Também tem que verificar toda a álgebra, para ver a elegância disso aí. Porque você vai ver que você sai de algumas expressões que parecem gigantescas e chega naquelas expressões menores que dão a distância entre esses centros notáveis. Ok? São essas considerações. Eu queria agradecer a oportunidade ao departamento do departamento aí de matemática, né, dando a oportunidade para que a gente possa expor
trabalhos, aí incentiva mais a fazer mais, a procurar mais. Isso aí. Agradeço. Nós que agradecemos. Gostaria agora de deixar aberta a perguntas, considerações, né? Destaco aqui as presenças ilustres da professora Nete, né, que é a coordenadora, já foi co nossa coordenadora do PROFIMAT, mas agora é a coordenadora geral dos cursos de pós-graduação, e também do professor Adriano Regis, né, que foi o orientador do José. Ah, professor Adriano, tudo bem com o senhor? Será que ele está me escutando? Ele abriu o microfone, mas não estamos ouvindo, Adriano. Então, é isso aí. Eu espero ter. Correspondido às expectativas. Aí eles responderam, falou aqui. Adriano me deu uma força muito grande, eu agradeço a ele. No, no, na produção da dissertação, a gente trabalhou muito em conjunto. Obrigado, professor. Estou à disposição aí para perguntas aí, quem quiser perguntar. O professor Adriano está dizendo que está com problema aí. Professora Nete está aqui levantando a mão. Pronto, parabenizar, né, o José Ferreira, foi uma excelente exposição, tá certo? É muito bom ver as crianças voltando, né? Vamos dizer assim. A gente fica muito feliz em você ter aceitado participar e estar aqui contribuindo com a gente e motivando os coleguinhas também, né? Eu tenho uma pergunta bem geral. Eu queria saber se você já pensou numa parceria com alguém assim do departamento de design ou de arte, porque são figuras assim muito bonitas, né? E tem um quê de matemática muito grande por trás também, né? Então, e você falou no início que você achava um viés muito artístico do seu trabalho também. Então, talvez algumas pavimentações que pudessem ser feitas com esses módulos que você está produzindo, coisa mais nesse sentido. Se você já pensou sobre isso? Não, professora, eu não pensei. Em relação às figuras, eu tenho. Eu agradeceu. O GeoGebra tá só, digamos aí, tá me espiando, que eu uso muito. Inclusive, estou vendo o professor Adriano aí agora. Foi ele que me deu essa, digamos assim, esse horizonte com o GeoGebra e que tem me ajudado muito na matemática, no, na geometria. O GeoGebra é incrível na criação dessas figuras aí, e cada dia mais você vai aprendendo com novas funções do GeoGebra. Eu tinha uma dificuldade muito grande que toda figura que eu ia fazer, eu traçava as sevianas. Hoje em dia o GeoGebra, ou ele já existia isso aí, essa situação de você colocar lá o ponto, né? O ponto notável, você coloca ponto notável, ele coloca você coloca o número do ponto notável que você, eu não sei se com certeza vocês sabem que tem a, como é que se diz, o centro dos triângulos lá, a enciclopédia. Quem mexe muito com geometria tem enciclopédia lá do professor Kimberlin. Eu acho que o nome é esse. Então tem todos os centros notáveis lá. Então tem um pessoal que trabalha muito com isso aí, com centros notáveis de triângulo. Todo dia, o tempo todo, tem um pessoal que não. O pessoal não usa muito Facebook, eu uso muito Facebook por justamente participar desses grupos que trabalham com triângulos, pontos notáveis. E eu tinha essa dificuldade, né, voltando ao assunto anterior, de ter que desenhar, de fazer o triângulo, colocar as sevianas, mas aí hoje em dia você vai lá, coloca ponto 20. Ponto 1, ponto 2, ele já gera o ponto notável. Entendeu? Mas agradeço o professor Adriano. Foi o senhor que, né, me ajudou muito nisso aí, na dissertação. Mas o mérito é todo seu, viu? O mérito é todo seu. Então tá certo. Espero que o senhor tenha visto, tenha gostado.
Viu Gostei lá os muito. alinhamentos notáveis? Quando eu vejo um alinhamento notável, não tem como eu não lembrar do senhor, porque tem a reta de Olha, a reta de Nagra, a gente trabalhou, né? Muito estresse. Foi sim. Eu enchi o senhor, a sua paciência, Não, do jeito nenhum. entendeu? Mas aí, o interessante é isso, é o que fica. Porque quando eu vi esses três alinhamentos, eu fiz o trabalho, esse trabalho, coloquei esses alinhamentos, provei através de coordenadas baricêntricas, porque se fosse provar através da geometria plana, a carga era muito, muito grande, entendeu? Aí você vai lá no site da faculdade, do professor Kimberlin lá, sei lá, acho que o nome é esse, e aí pega a coordenada baricêntrica, usa como, quem tiver dúvida vai lá no meu trabalho, vai ver, e chega a... E prova o elemento notável. Aí, quando eu fiz isso, não tinha como não lembrar do senhor. Mais uma vez, agradeço a vocês. Bom, parabéns. Foi um prazer trabalhar com você. Obrigado, professor. Com o senhor também. O prazer Boa. foi todo meu. Gente, alguém tem mais algum, tem uma pergunta, algum comentário? Eu vou aproveitar e vou perguntar então. Tem Tá. alguma. Tem alguns outros desdobramentos aí, outros alinhamentos, e trabalhar, tem alguma previsão de trabalhar com outras retas e pontos no futuro que você descobriu aí durante o. Tem, professor, eu estou fazendo um trabalho aqui que demora assim porque tem que ver, tem que provar, tem que construir, tem que correr atrás. Né? Tem que estar. Aí tem dia que você não quer pegar naquilo. Então tem um trabalho aí que eu estava pensando também, junto também desse ponto de Bevan, que ele é bem interessante, como eu falei inicialmente, falei sobre ele formar paralelogramos. Quando ele forma paralelogramos também, quando você coloca aí hipérboles, entendeu? Você consegue algo bem interessante. Entendeu? A tal ponto sempre pertence àquela hipérbole, sempre está lá na hipérbole, entendeu? Então tem um trabalho, quem sabe daqui para frente não gere frutos. Mas assim, eu tenho pensado em outro trabalho com esse ponto envolvido também, entendeu? Excelente. Que bom. Continue, continue aí. Mas eu tô. Outra coisa, estou devendo ao senhor, me desculpe, estou devendo. Não, não Um se dia preocupe. sai, viu, professor? A gente vai conversando depois e vai trabalhando mais. Não se Tá preocupe. certo. Agora está gravado, viu? Essa dívida. Ele sabe que eu estou devendo. Essa daí eu não posso negar. Obrigado a vocês novamente. Valeu. Parabéns. Obrigado. Pronto, gente. Então, eu gostaria de pedir uma salva de palmas para o José, tá bom? Abram aí o microfone. Obrigado, pessoal. Valeu mesmo. Obrigado pela atenção e paciência. Obrigado, José, tá bom? Obrigado também à presença de todos, né? Tem uma parte aqui que é cara nova para o nosso Profimat, tá? A gente tá começando hoje. Olha, a Net lembrando da gente tirar foto. Então, nesse momento, vamos lá tirar. Bota no início da apresentação, José, para a gente pegar o Tu vai parar de gravar? Eu deixo. tempo. Vou parar, né? Vou parar agora. Momento de parar a gravação. Aí, tá. Peraí, professor, deixa eu ver se eu coloco aqui, viu, que eu sou péssimo. Eu sempre tenho que chamar meu assistente, meu filho é meu assistente Pode chamar. Ele participa da foto aqui. também. Participa também. Peraí, deixa eu só conseguir aqui. Só um pouquinho, vou ter que chamar ele aqui mesmo. Deixa eu Só um pouquinho. aumentar aqui o. Cheguei, ó. Acende a luz aí, que tá escuro. Perdão. Coloca aqui para mim, por favor. Aqui, apresenta. Vê se coloca novamente, que eu me enrolo aqui. Coloca de novo a apresentação aí. Não, eu quero a tela novamente aqui. Eu cliquei e não consegui chegar lá. Não, não precisa ser a tela, não. É o início do slide, É não? isso mesmo. É o início do slide. Eu clicando aqui.
Ah, sim, vamos Eu deixar sou eu para lá. gravando ainda. Poxa, eu já tinha pedido para parar de gravar, não sei o que houve. Interrompi a gravação.